Nem de mãe. Fala oi, menina. Oi, meninas. Tudo bom contigo? A cama da minha mãe tá uma zana, porque eu acabei de acordar. Meu Deus do céu. Opa, pega o brinquedo. Pega o brinquedo. Vai, vai, vai. Pronto. Oi, pessoal. Oi, gente. Hoje é dia 22, são 20h40 e eu vou começar a fazer a comidinha do Davi. O amor tá com... Não, mas tá lá no sofá. Vou começar a fazer a comidinha do Davi. Já era pra estar pronta, mas... Né? O Davi tá lá com o humor na cama e eu tenho que lavar louça e varrer a casa ainda hoje, porque hoje eu não vou ir. Ainda. Foi bem corrido, gente. Ai, então é isso. Deixa eu começar a arrumar aqui. Yeah, doubt, I doubt myself. And I'm too proud to ask for help. When you see me beside myself, I don't have to explain it, baby. Yeah, I'm over picking fights and trying to mend it with the height. Don't wanna know that I'm not right. I never have been lately, lately. Yeah, sometimes I need some. Gente, antes de dormir, eu tô aqui dando um mingauzinho de sempre do Davi. Esse mingau é de maizena, né, Davi? Fala, sempre como? Sempre... Oi, oi. Ó, tá bravo porque eu parei de dar. Mas sempre à noite, antes dele dormir, um pouquinho antes dele dormir, eu dou o mingau. Eu sempre gosto de dar o de aveia, aquele aveia grandona, sabe? Eu faço mingau. Aí eu tenho aveia pequena, mas não fica um mingau grosso, assim, como ele gosta. Que ele gosta do mingau bem grossinho. Aí eu tô dando de maizena, até que ele tá comendo, mas não enche como ele gosta, sabe? Ele não acorda. Ó, oh, biquinho, mãe! Ele não acorda, assim... Vai acordar às 7 horas da manhã, mas esse daqui, ele acorda, não é a mesma coisa do outro, de flocos. Sabe? Ai, que delícia. Então, eu tô dando aqui pra ele, e é de costume, ele não dorme se não tiver o mingauzinho dele, gente. Né, Vini? Eu já jantei, já tem tempos. Mas sem meu mingau eu não durmo. O Thor tá dormindo, o Marcos tá aqui, o Enzo tá dormindo lá na minha mãe. E temos um bebê aqui que não quer dormir, mas tá chorando. Né? Né? Sem vergonha. Oi. Oi. É? Ó, o berço dele tá aqui, a gente não tá colocando mais ele pra dormir aqui, mas tá por enquanto aqui montado. É, tá os brinquedinhos, bola dele, o chapeuzinho que a gente tava tirando foto, aí tem o antigo travesseiro dele, aí tem, como que é o nome disso aqui? Ai, meu Deus, o canguruzinho dele. Então a gente deixa os brinquedinhos dele aqui e o mosquiteiro que era dele. Davi! Dá bom dia. Bom dia, meu amor. Bom dia, mamãe. Bom dia, bom dia, bom dia. Ele dorme aqui, pessoal, ó. Tá vendo o cantinho dele? Ai, meu Deus, mamãe. Deixa a mamãe ver aqui o negócio. Oh, meu Deus, esse pernilongo tá mordendo o meu bichinho. Olha, gente. Oh, meu Deus. Opa! Opa! Oi. São exatamente 9h34. É sempre o horário que ele acorda. 9h30 a 10 horas.
são 10 e... Não, 9h56. E minha mãe pegou o Enzo e o Davi. Vai comprar um negócio pra ele levar pra escola ali em cima. É, eu comecei a lavar a roupa, tá escuro? Eu comecei a lavar a roupa, tá lá batendo, vocês estão ouvindo. É, agora eu lavo a roupa aqui em cima, tá no banheiro a minha máquina, ela é tanquinho. A gente vai comprar uma máquina trifugadora pequenina, eu já falei num vlog pra vocês. É, aluna, eu... O que foi? Gente, eu tô... Olha meu cabelo, olha o meu estado. A mulher forra a cama. E eu vou pedir pra minha mãe bater, trifugar lá. E é isso. Bom, pessoal, mano, eu preciso arrumar esse cabelo. Mas eu já arrumo. Eu já lavei. Já dei a frutinha do Davi. Agora eu vou fazer o papazinho dele. Ele tá lá resmungando. E a roupa, vou tirar o sabão dela agora. Vou colocar pra tirar o sabão. Mas bora correr, né, gente? Porque já é hora do almoço. Tô lavando a roupa. Agora eu tô tirando a água do sabão. E eu vou colocar pra trifugar lá embaixo, pra minha mãe trifugar. E a máquina fica aqui no banheiro. Depois eu falo porque tá... Mostro pra vocês direitinho. Porque quando lavo uma sujeira da roupa ali, eu vou lavar, eu vou mostrar tudo direitinho pra vocês, tá bom? Olha quem acabou de acordar da primeira soneca do dia. Né, filho? São exatamente 1h38 e ele já acordou, ele almoçou, aí dormiu depois e eu almocei, terminei de estender a roupa, terminei de estender a roupa, lavei o banheiro e eu lavei a louça do almoço. Agora eu vou dar um jeito nessa cara. Eu tô aqui, coloquei os brinquedinhos pra ele brincar. E eu vou fazer chapinha enquanto isso. Ela trocou de... Tava outra enfermeira já. E dormindo no meu colo. Olha meu cabelo, meu Deus do céu. Foi chapinha, já parece que tá sem. Tô vendo um vídeo aqui. Agora eu vou colocar meu pitoco lá na cama. Aí tem uma hora até que ela fala pra mim assim, é só um treinamento, viu? Aí eu falei pra ela assim, porque você tava cansada só com o treinamento. Ela foi... Meus amores, hoje é dia 23, eu tô com esse negócio branco aqui que eu tava fazendo sobrancelha, tava tirando, né, aqui ó, aí eu faço o desenho, depois eu tiro o que fica fora. Bom, eu tô gravando vlog pra vocês, mas o vídeo agora vai ser a rotina da, tipo, da noite, assim, né, são 22h42, o Davi dormiu, não é esse horário que ele dorme. Esse horário tá acordado, ele vai dormir bem tarde. Mas é isso, saiu todo da rotina. Eu não quero uma rotina, né, gente? Então, ele tava assistindo desenho no meu colo, acabou dormindo. Vou colocar ele na cama, vou fazer uma mamadeira, deixar pronto. E eu vou gravar a rotina assim e do dia. Na madrugada. Só que de madrugada, tem vezes que ele não acorda, tem vezes que ele acorda demais, tem vezes que ele acorda só 6 horas da manhã. Então, vamos comigo. Aí, qualquer coisa, eu junto no outro vlog, né? Se ficar curto. Olha, ou se não, eu faço de 2 dias. Tá aqui dormindo no meu colo. Gente, o Davi tá dormindo aqui, ó. Tirando o pininho dele. Já tá na TV. Eu tô esperando
esperando o amor chegar. Tomara que ele não acorde o Davi, porque aí a gente já deita e dorme, esperar todo mundo chegar. E eu vou ficar no computador por enquanto. Eu já fiz uma madeira dele, tá ali no computador. Deixa eu mostrar pra vocês. Está aqui. Já vou dar pra ele, porque eu vou trocar ele. Ele dormiu e a fralda não tá tão assim sequinha. Então é isso, gente. Deixa eu tirar o resto dessa sobrancelha e ficar um pouquinho no computador. Tia! Bom dia, pessoal. É, são exatamente... São exatamente 8h49 e a gente acabou de acordar. E... Ai! E os meninos estão dormindo ainda. Só tá acordado eu e Davi, né, Davi? O Mo já saiu pra trabalhar. Olha isso. Se você soltar meu cabelo, agradeço. Ai, gente. Vou tomar meu café e vou esperar dar um tempinho pra dar o café do Davi, porque ele acabou de mamar. Então, é isso. Olha o meu estado. Real oficial. Acabei de acordar e liguei o celular pra vocês pra filmar. Então, esse é o meu estado. Ei, tudo bom? Ah, tô tentando montar. Oi. Vamos trocar a fralda? Pessoal, são 14h24, 2h24, e eu tô aqui tentando dar comida pro Davi. Ele tá ruimzinho, tá tendo um estado febril, eu já falei até pra vocês. É, e ele não mamou direito, assim, né, à noite, estado febril, e de manhã ele mal comeu a banana, comeu assim, mas comeu chorando. E agora o almoço tá acontecendo a mesma coisa. E ele tá chorando muito. Se fica no carrinho e tal, eu tô com a minha mão toda ferrada. Tá doendo muito, gente. Tirei o cochilo, acordei agora. Faminto. Que horas são, amor? Tem que passar no derma. Tô louquista. Ah, não. Que baixa. A gente tá assistindo novela lá com o professor, gente. A dona do pedaço tá adorando. E eu tô dando aqui papá pra ele. Ó, ele assistindo a Mari. E ele assistindo o desenho dele. Só assim, ó. No colo pra ele comer. Porque no carrinho ele tá chorando muito. Então, vou ficar aqui com ele no colo dando papá até ele querer. É, provavelmente é o dente. Se não for, também a gente vai levar no hospital. Tem que esperar 24 horas, gente. Então... E não tá com febre alta. No caso, pra gente ir pro hospital, só é em febre alta, eles falam. Olha, tá com sono ainda. Gente, o Davi tá ali, ó. Brincando. Né, Davi? E me mamou? Por enquanto ele não teve febre de novo. Ele tá tranquilinho ali, tá de boa na Lagoas. O pai dele chegou, trouxe fralda, só que a fralda era maior, então ele voltou pra trocar. Tô esperando ele chegar, pra quando ele chegar, a mamãe fazer o papá do Davi. Olha, fui falar que ele tava tranquilo, de boa na Lagoa. Nunca vi uma pessoa tão preguiçosa como esse menino. Não, já vi, eu. Ele não gosta de ficar sentado, ele se joga pra ficar deitado, ó. Você quer esse? Bom dia, pessoal. Tudo bom? Olha, sono em cima dessa mesa. Meu Deus do céu. Acabamos de acordar. São 9h41. E eu já peguei meu leitinho, como de sempre, né? Leite com café. E eu coloquei pra esquentar no micro-ondas. Bom, tá bem difícil dar uma arrumada nessa casa, porque o Davi tá chorando muito, tá nascendo dente de novo, eu acho que os de cima tá sendo pior. E ele não tá dormindo direito, ele não deixa eu
eu fazer as coisas porque quer colo. Até no colo ele chora. Tá bem irritadinho. Então não tem como deixar ele ficar chorando, né? Ai, ai, ai. Olha aqui. Vou esperar o amor chegar. Pra mim lá embaixo comprar uma luva pra me lavar essa louça. Porque a minha mão está... Olha isso. Gente, eu tô com alergia. E tá doendo muito. Tá na carne viva. Ó, tá vendo? Vocês não vão conseguir ver direito. Mas tá na carne viva, ó. Olha aqui, ó. Toda engrujada, toda descascada. Olha lá o Davi chorando. Nem café eu posso tomar. Meu Deus do céu, que vida. Que vida. Vida de mãe. Nem de todo mundo é assim, né? Claro que tem gente que é tranquilo, mas a minha não tá sendo, não. A bagunça da cama, do berço, com roupa pra dobrar, tem um monte de coisa. Oi, Caco. Nem tá quente, ai, que droga. Caco, bom dia. Marcos, bom dia. Eita, tosse. Fala aí, meninas. Oi. Tudo bom? Ai. Você tá mais grande? Gente, ele não quer tirar essa roupa. Do céu. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Somehow we can't miss out. I'm done living life with the lights out. Died with my own doubts. Be free, be free. Let's go, let's be free, be free. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action.
aqui, um pouquinho, coloquei ele no canguru, porque é o único jeito que eu consigo segurar. Ele tá muito pesado, né, meu amor? Tira o mundo aí, ó. Tá. So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No. Tô gritando e eu tô com uma dor nesse olho, meu Deus do céu. Bom, hoje já é muitos dias depois que eu comecei o vlog, mas eu parei por motivos que o Davi ficou ruinzinho, pegou infecção intestinal. A gente tá desconfiando que é a água, porque às vezes a gente faz dali, por exemplo, acabou a água e acabou fora do pagamento. Então a gente não nem se tocou que tinha que ter comprado, a gente compra quando tá perto pra acabar. Aí a gente começou a usar a água da torneira, né, da rua, da caixa, da rua. Ficou ruim, a gente até então não se tocou, a gente achou que foi alguma coisa que ele comeu e tal, porque eu faço comida pra ele, não faço de um dia pro outro, mas eu faço um almoço que dá pra janta, entende? É, aí eu falei, deve ser isso, ou leite, sei lá, alguma coisa. Só que a gente não trocou a alimentação dele, sempre é... alimentação, as coisas que ele sempre comeu, então eu já fiz tudo, de alergia e tudo, e deu tudo certo, então ele come normalmente. Aí, em seguida, primeiro foi o humor, só que o humor foi tranquilo, né? Em seguida, foi... primeiro foi o humor, que teve um pouquinho, assim, de diarreia, mas passou. Aí foi o Davi. Davi tá... Gente, eu pensava que era o dente, porque ele começou com diarreia, ele tá enfiando a mãozinha toda na boca, ele teve febre só um dia e depois passou, não teve mais, e... Ai, meu Deus, esqueci. Ai, desculpa. E... vomitou, e tava chorando muito, gente, muito, muito, teve uma hora que ele chorou assim, incontrolável. Principalmente à noite ele acordava assim, chorando, e não se acalmava. Aí eu levei no médico, o médico falou que era... Eu contei, ele não fez exame nenhum. Eu contei o que tava acontecendo, ele falou que era infecção intestinal. Ele vomitou duas vezes. E é isso. Aí a gente começou a dar medicação. Tá até aqui, hoje é o último dia. E mais um. Aqui, ó, Florex. E o privado tocando lá embaixo. Ai, meu Deus. Ai, não vou correr, não. Tá. É, aí depois começou o Marcos, ficou com febre e tal, mas passou. E começou eu. Eu comecei com uma dor de barriga. Foi logo que eu tomei água gelada, que era da torneira que tava ali, que a gente não enche a água dali, que acaba rápido, né? Aí eu tomei, gente, passei mal a noite toda. No outro dia eu acordei com dor no estômago ainda. O Enzo também tá com diarreia, tá andando, faz nas calças, tá tenso. O Davi até que melhorou, tá bem melhor do que... Gente, por isso que eu parei de filmar, porque ele só queria colo. Mesmo no colo ele chorava de dor. Foi tenso, tenso, tenso.
Ai, eu vou lavar aquela louça ali. Tô gripada, como vocês podem ver. Vou lavar aquela louça, que tem muita louça. Limpar o fogão, limpar... Olha isso. E bora lá. Tô com uma dor no nariz, dor nesse olho. Eu acho que aqui é espinha. Aqui eu acho que... Não sei. Wanna shake the ground. Wanna break away, let loose. I'm tired of waiting. Gotta make that move. All the neon signs. Now they shout to me and you to write our story. Wanna shape the new. São 22h41 e eu ainda não jantei. Só jantou o Davi e o Marcos. O Enzo não quis jantar. É, eu e o amor vamos comer sopa. Não é o barulho dela. É, já tá pronta, só que eu coloquei o macarrão agora. É aquele macarrão pequenininho que eu uso pro Davi. E como ele cozinha em 3 minutos, então primeiro eu tenho que cozinhar os legumes e depois eu coloco. Olha, olha esse cabelo. Precisa de uma hidratação, gente. Olha aquilo ali em cima. Tomado. É, tô fervendo leite aqui. E aqui está a sopa. E a cure é água fervendo pra colocar nas mamadeiras. Fiz o mingauzinho do Davi e tal aqui. Tá, na verdade tá ali não, ali é a panela, né? Aqui tá o mingauzinho do Davi, tô deixando esfriar pra dar pra ele antes de dormir.